Tá falando islâmico agora. Olha a Olha Fala gurizada, dia de Zeca hoje, terça-feira, 5 e pouca da tarde eu acho. Hoje tem jogo contra o Brasil de Pelotas, 7h15 da noite. Então se inscreve no canal, curte, compartilha, segue o 200 Mil Grau no Facebook, segue o 200 Mil Grau no Instagram, Mil Grau 2007. Então hoje é o jogo pra rebaixar o Chavante, que vamos jogar no sintético, eles vão sofrer. Vamos dar ali com tudo. Nada deles, é tudo nosso. O Chavante está em 11º. Tá para cair. Se a gente ganhar deles, vamos. O Chavante já é. Cadê o Chavante? Não, nem vi. Cadê o Chavante, Fê? Que eu tô procurando, Fê. Calma aí. Não tá à vista. Cadê o Chavante, Fê? Foi embora. Não quiseram ficar, meu? Eu não tô vendo o Chavante, tá vendo o Chavante? Cadê o Chavante, mano? Cadê o Chavante? Tô aonde? Não fala que iam invadir o Passo da Areia? Não iam tomar a nossa rua São Gonçalo aqui toda? Não tô vendo ninguém, tô num bando de falador. Ah, vamos invadir? Que invasão? Aonde tô vendo invasão nessa porra aqui? O máximo que tô vendo é uma micro ali, que deve ser só povão naquela merda ali. Tomar no cu, vão ganhar desde 2x0 hoje. E já era, tudo nosso. Chegando aqui. Aqui no na rua sem saída, então toma aí. Olha, ó, esse guardador de carro ali, bem de boa, tá ligado? Olha ali, bem de boa aqui. E ó, meu, o Chavante aqui nessa rua não cola não, hein? Nem Grêmio, nem Inter, nem nada aqui nessa rua não, aqui, hein? Tudo nosso, cara, tudo nosso. Vamos, meu guardador! É muito dinheiro. Ó o Viagra! O Viagra não tá aí. Aqui é o guardador de veículos da Sociedade Esportiva São José. É o negão que manda no pedaço. Tudo nosso aqui, Chavante não entra não. Já tira uma foto de mim. Tira uma foto de mim. Aqui Chavante não entra. Não é? Aqui Chavante não entra nessa rua não, né? E já grita pra eles lá. Diz assim, ó. Quem é guardador daqui é o 51. Ah, esse aqui. E aí, bonitão? Como é que foi o jogo lá, torcendo lá, bonito lá? O Emmanuel tocou 4. Ah, o Atlético não quero ninguém aqui na volta aqui me incomodando aqui. De quem? De Franelinho. Que aquele outro jogo me incomodaram. Tá, mas tem que avisar nós, né? Dá não, eu aviso. Vamos. Não, que louco. Tá se tornou. Fui o primeiro a chegar aqui. Ei, vai os outros. Vamos dar ali tudo hoje. Querido. Aí. Vamos dar ali hoje, tudo nosso. Cadê o Chavante? Nenhuma chavantada de merda aqui. Quem manda aqui é o Zeca, pô. Vai tomar no cu, porra. Vamos lá. Isso aí, ó. E temo aí, ó. Temo na luta. E hoje 2x0. Natural. E se for esse cara, vão apanhar aqui os pelotenses hoje. Que aqui o bicho pega. Ó, 2x0 hoje, hein, tu. Vamos. É, não, contigo. A gente vamos ser amigos deles.
E vamos ganhar aí, eles uma boa. Tá sim, é, tu vai querer comer, tá lotendo agora. Fechar o caixão, fechar o caixão. Vamos no pau mesmo, cara. Tu quer um pão, tu consegue uma galinha, então. Tu consegue uma galinha, um rato, quer um, então. Pelotense, se foda-se. Hoje, né? Hoje, sempre. 2-0 hoje, afundar o Chapinguém. Hoje é 2-0 hoje. Hoje é 2-0 afundar o caixão deles e não tamo por nada. Barra da Chape. Aqui, tamo junto. Tamo todo mundo junto. Vamos dar ali, né, gurizada? Sem falar, bro. Aí, meu pessoal. É uma satisfação muito grande a gente estar reunido aqui no estado de São José. Estamos reunidos em São José. Hoje é 2x0 super clube, nós, né? Jogo é um tranquilo, super clube jogo nosso. Pra ganhar, né? 2-0 para nós, para matar o Chavante. 2-0 é o segundo clube do estado do Rio Grande do Sul, depois do Grêmio. Segundo não, primeiro, não. Mas é o primeiro. Não. É. Nós vamos reunir o primeiro é São José. O pessoal todo, cara, isso é uma satisfação das mais... Pô, sem comentários. E aqui é uma família, uma família que se reúne, né? Que a gente tira do próprio do bolso para apoiar o time independente. Apoiar do nosso aí time. A gente veio para apoiar o terceira força nós do apoiamos. Rio Grande do Sul. Certo? Gostei de ver. Então, gurizada, eu tenho uma novidade aí, inscritos, meus 220 inscritos. Eu sou a cara do Gauchão 2019, já fiz a primeira parte da gravação, me apresentando. Vai aparecer mais ou menos início de março. E hoje estou fazendo a segunda parte, que é dia de jogo da Casa do Gauchão, que aqui está o torcedor raiz. É o Zeca. Tudo nosso. É o Zeca. É o Zeca, vamos mudar ali, gritar. Não pode nem consumir na frente do estádio, cara. Foda. Tem Nate e Luiz. A gente ir na esquina, para 100 metros. Porque não pode consumir na frente do estádio. Também os ambulantes também não pode, tem que ser a mais de 100 metros. Eu já dei esse toque na conta Chapecoense, então. Segura. Vai cair. Tá segurando? Ele vai cair. Tá falando islâmico agora. Olha, é um viado. Sou do Zeca. Nossa, ninguém me dá. Sou do Zeca. Da porra. Quero que legalize o baseado. Para torcer pro Zeca ser pechapado. Quero beber o vinho e a cerveja. Para torcer pro Zeca a vida inteira. Sou do Zeca. Sou do Zeca. Sou do Zeca. Nós gritamos. Esse Gudez é pequeno, sempre São José até o final. Vamos, São José. Vamos, São José. Agora tá valendo.